Nesse vídeo eu vou mostrar para você um exemplo de chatbot de restaurante. Muitas pessoas me perguntam o que, que eu posso fazer com o chatbot, o que é um chatbot, como eu posso usar um chatbot no meu negócio? São várias perguntas relacionadas com esse tema. Então esse vídeo aqui vai mostrar para você o que uma das coisas apenas que você pode fazer com o chatbot, especificamente no chatbot de restaurante, que vai ser o escaneamento de um QR Code. E você pode criar isso no Manychat gratuitamente. Então você que tem um restaurante, acompanha aqui no computador que eu vou mostrar para você como que você faz isso. Como que você cria um QR Code que vai ser escaneado e ativa um chatbot que vai responder para a pessoa alguma coisa, como por exemplo, mostrar o menu. Do seu restaurante, o cardápio do seu restaurante, ou por exemplo, mostrar a senha de Wi-Fi do seu restaurante. Então existem N possibilidades. Então a gente vai agora lá para o computador e eu vou te mostrar como isso é simples. Vamos lá agora. A gente está aqui no meninete e vai criar um fluxo que, de forma geral, ele vai apenas criar um QR Code e a pessoa vai poder escanear esse QR Code. E baixar um cardápio, o um menu do restaurante. Então, como é que você faz isso? Uma forma bem simples de uso. E a gente vai demonstrar daqui a pouco também. Você vem aqui em Growth Tools. Mesmo na conta gratuita do ManyChat, ele permite você fazer isso. E aí você clica aqui no canto superior direito, New Growth Tool. E aí ele vai pedir para você selecionar qual é o tipo de Growth Tool. Nesse caso, ela não é essas de site, é mais para baixo mais para baixo, aqui, ó. QR Code, então ele é gratuito, tá vendo? não tem essa palavra PRO, não é do plano PRO. Então você clica em QR Code, então ele já marca aqui para você que é, é, você vai disparar via QR Code, tá vendo? Está selecionado aqui, e ele já diz que é uma Growth tool número 151, você pode mudar esse nome também e tudo mais. Mas o que importa é o que, tá, o que vem aqui embaixo a configuração do QR Code. Esse QR Code, cada Growth Tool gera um QR Code diferente. Então você pode ter várias. Claro, se você for plano Pro do Manichat, porque existe um limite de Growth Tools que você pode criar usando o plano gratuito do Manichat. Então fica ligado. Aqui, então, você escolhe o tamanho desse QR Code, que pode variar de 100 pixels até 2.000 pixels. 200 pixels é uma resolução muito pequena. Então você pode aumentar por aqui ó, ou clicar aqui dentro e digitar. Eu sugiro você pegar 1000 pixels, por aí, 800 pixels, não precisa ser tão grande, a não ser que você vai estampar bem grande esse, esse QR Code, botar de gigante em algum lugar. Mas se for um pequeno para botar em num panfleto em cima da mesa do seu restaurante, então não precisa ser tão grande a resolução. 1000 pixels está de bom tamanho. Legal. Tá, logo. O que, que é isso? Por que logo? Porque existe uma opção de você colocar o um logotipo da sua empresa aqui no meio. Então você pode ou não. Vamos ver como é que seria. Você clicaria aqui, ó. Drop an image to upload. Então, ou você arrasta, ou você clica. Eu tenho aqui um logotipo que eu baixei qualquer, com fundo transparente. Tem que ter o fundo transparente, certo? Ficar melhor. E aí você clica aqui pra selecionar esse logotipo. Feito isso, você selecionou esse logotipo, ele vai usar o logotipo aqui no meio. Tá vendo? Desse jeito, ó. Pô. Legal, né? E aí você tem também, ó. Remove background behind logo. Se você marca isso aqui, vamos ver se vai mudar alguma coisa aqui. Ó. Pronto. Como a imagem é transparente, o que, que ele fez? Ele removeu aquele fundo branco daqui de trás, aí ficou mais interessante ainda, mas isso só funciona se você tiver realmente usando um, uma imagem que tem fundo transparente. Bacana. Aqui são as cores, branco e preto. Que cores são essas? São essas cores aqui. Então todo mundo por aí gera normalmente um QR code preto. Você pode ser diferente se você quiser. Você pode mudar. Você fala não, a cor da minha marca é essa aqui ó, esse laranjado aí. Aí clica aqui, pronto. Você ficou com um QR code diferente. <laughs> claro que não precisa ser tão próximo, senão você nem enxerga né o que tem aqui dentro. Poderia ser um laranjado menos laranjado, sei lá, algo assim para poder dar destaque aqui é o logotipo. Vai do gosto do freguês. Ah, não quer mudar? Deixa então a cor que tava aí antes. E aí você continua usando a cor preta normal, padrão. E o branco, né, é esse fundo aqui, né, que está entre os pontos pretos, bacana. Que mais? Bem, não adianta você só definir o QR code, certo? Você tem que dizer o que que a pessoa vai ver, né, qual é a mensagem que ela vai receber quando ela escanear o QR code. Então você clica aqui. Daqui a pouco a gente vai fazer o download da imagem, beleza? Por enquanto eu não fiz ainda. Eu poderia já fazer o download, mas pode até fazer agora. O que, que é isso aqui? O QR Code não está pronto? Tá. Então, bastaria eu fazer o download dessa imagem aqui e depois eu salvo esse que é essa, né, Esse fluxo e habilito ele aqui embaixo. Vamos salvar logo. Pronto, agora sim. Ó, ele fala: ó, publique o fluxo para ativar o, o gatilho. Não, beleza, isso não é um erro. Isso é só um aviso. Antes disso, você vai definir a mensagem. Então, como eu falei, a ideia não é entregar o cardápio para a pessoa. Então, eu posso botar, por exemplo, Oi. E o nome da pessoa. Beleza? E eu posso. Tem várias formas tá, de fazer isso Você pode botar um botão que a pessoa baixa. Tem várias formas. Eu vou colocar uma imagem né, para enfeitar o um negócio aqui. Tem uma imagem aqui, ó, upload image. Você pode arrastar ou clicar. Tem uma imagem que eu fiz no Canva. Está aqui. Cadê? Cadê? Esse cara aqui. Boa. baixa nosso menu delivery. Abrir. Legal, tá aqui, ó, oi fulano, né? Baixa nosso menu delivery. E aí a ideia é a pessoa receber o arquivo, né? Aqui, ó, file, o arquivo. E aí você clica aqui dentro e coloca o arquivo do menu que eu baixei da internet um cardápio aí qualquer, pronto. Faz de conta que é isso. Oi fulano, baixe uma imagem, baixe nosso menu delivery e embaixo tem o cara aqui. Se você quiser ser mais específico, aí você põe aqui um, um baixa, Oi fulano, aí baixe nosso menu delivery e aí poderia ter um texto aqui ainda que você põe antes para deixar bem claro pra para pessoa. Deixa eu arrastar isso aqui para baixo. Que é, toque no link abaixo, pronto. Legal, é uma forma de fazer. Existem várias formas. Você poder ter colocado um botão aqui, aí vai do seu gosto. Mas aqui eu quis fazer uma coisa bem simples: aonde a pessoa, quando escanear o seu QR Code, ela vai ver no celular dela isso aqui: Oi Fulano, baixe nosso menu delivery. Toque no link abaixo, e ela baixa o PDF para o celular dela. Continuando a configuração, depois que você fez a mensagem, o que, é que você tem que fazer? Você tem que observar isso aqui, né? Clicar aqui né? ver que você já definiu tudo. Tudo, tudo. Falta apenas fazer duas coisas que são muito importantes. Uma, baixar essa imagem para você poder colocar num panfleto seu, que você vai é, imprimir, colocar em cima da mesa, ou colocar um... Um adesivo, né? Emborrachado com esse QR Code. Tem várias formas. Você pode botar na porta do seu restaurante, você pode botar em vários lugares. A pessoa foi no seu restaurante, ou você pode botar até no seu site. A pessoa está navegando na internet no computador, pega o celular e escaneia. Tanto faz. São várias formas de você usar esse QR Code. Então você tem que fazer duas coisas. Uma, você tem que. Baixar o código do QR Code e depois que você já tiver impresso seus panfletos e tudo mais, aí você pode vir aqui e habilitar ou já deixar habilitado. Então a gente vai baixar esse código, clica aqui, pronto, ele está fazendo download aqui, ó. já fez o download no arquivo PNG. É imagem, é uma imagem, isso aqui com fundo transparente, por isso que é PNG. Antes tem que publicar, você não esquece disso. A sequência, toda vez que você for criar um, um fluxo no chatbot, no main chat, são três etapas. Você constrói o fluxo, você testa o fluxo com preview. Nesse caso aqui, você vai dizer ah, como é que eu vou testar se eu não estou escaneando nada? Não, é só para você ver na tela essa mensagem. É só isso. A gente sabe que não vai dar erro. Então, esse passo você pode até pular. Nesse exemplo aqui. E agora você tem que publicar publicou, ali, verdinho, né? Você pode clicar nesse coração para ver se tem algum erro aqui. Tá tudo ok, ó, fine, tá tudo ok, nada precisa ser mudado. Legal. Agora que tá publicado, aí sim você clica no Start Step, clica aqui no QR Code e faz o quê? Já baixamos. A gente vai habilitar. Você não esquece essa etapa. Essa etapa é muito importante. Você tem que habilitar. Significa o quê? Que o QR Code, se for escaneado a partir desse instante, em algum lugar por aí no mundo Vai abrir o Messenger no celular da pessoa e entregar o cardápio para ela. Entregar essa mensagem para poder baixar o cardápio. Bacana? Então já está funcionando. O que eu vou mostrar agora para você é isso aqui em ação. Então aqui eu vou simular que eu escaneei esse QR Code lá no restaurante ou na rua, no site, aonde for. Clico aqui em Preview. Na hora que você for testar a primeira vez no dia, usando o preview aí do Menachat, ele vai pedir para você conectar no Messenger. É normal. Você clica aqui uma vez, espera um pouco. Não precisa clicar de novo. Pronto, já foi. E aí ele vai dar a mensagem que ele vai mandar o preview para o seu computador, para o seu celular. Então vamos lá olhar? Aqui você está vendo: ó. Oi, Rosinaldo. Toque no nosso delivery aqui. Ó. A imagem, toque no link abaixo e o PDF. Então. É isso que a pessoa vai enxergar no celular dela. E aí, basta clicar em cardápio delivery PDF para ela poder baixar. Dá até o tamanho do arquivo, no caso aqui. E clique em baixar e ela vai poder abrir o cardápio do restaurante, do seu restaurante, no celular dela. Logo após ter escaneado o seu QR Code. Viu como é fácil criar um chatbot gratuito usando o ManyChat? E isso você viu apenas. Um recurso apenas. Existem várias possibilidades, vários recursos do ManyChat que você pode adotar no seu negócio. Então, se você quer realmente aprender tudo sobre ManyChat, olha a descrição aqui desse vídeo aqui embaixo e você vai encontrar o link do nosso curso Conexão Chatbot. Mas se você já conhece ManyChat e quer apenas trocar ideias a respeito de estratégias, participe então da nossa comunidade ManyChat Power. A descrição também está aqui debaixo desse vídeo. Ah, não esquece, curte o vídeo para que mais pessoas possam receber esse vídeo aqui no YouTube. E se inscreve no canal e ativa o sininho das notificações para que você seja avisado pelo YouTube dos nossos próximos vídeos. Vejo você então no próximo vídeo.